Porque a mesma palavra que tem poder para te salvar é a mesma que te ajuiza. Tá bebendo? Beba. Vou falar, Jesus. Tá se prostituindo? Se prostitua. Tá fumando? Fume. Tá cheirando? Cheire. Sabe o que Deus está mandando dizer? Tem coisas que eu não vou acertar contigo agora, eu vou acertar no final. Jesus disse assim: eu sou o alfa e o ômega, o princípio e o fim. Ele está dizendo: você tem duas chances, ou vai se acertar comigo no começo, ou vai se acertar comigo no final. No começo eu sou o teu advogado, no final eu sou o teu juiz. No começo eu sou o teu perdão, no final eu sou a tua sentença. No começo eu sou o teu céu, no final eu te lançarei no inferno. Ou se acerta comigo agora, ou a gente se acerta no final.